Vomitaristas, estamos de volta aqui em mais um vídeo de reação. Esse é o seu canal Vomitarismo. Eu sou o Rafael Vaz, o apresentador dessa bagaça. E hoje a gente vai reagir a um vídeo arte chamado Criatividade. E não fique por aí que o canal Vomitarismo tem mais vídeos para você curtir. Vamos para a vinheta, que na volta a gente faz esse react. Salve, salve, comentarista! Estamos de volta aqui. A gente vai fazer um react maneiro aqui videoarte, uma videoarte, e o título é Criatividade, né? Vamos ver aqui quem produzido pelo artista e fotógrafo Pedro Filho. Se você conhece Pedro Filho, comenta aí embaixo. A gente vai ver o videoarte dele. É pequenininho, galera, só tem 2 minutos. Então vamos lá. Dá uma olhada nesse trampo aqui, maneiro. Que nada mais é que o exemplo vivo da vida de artista. Muito bonitas essas imagens que ele traz aí pra gente. Muito foda, galera. Muito foda. Muito foda esse trampo do Pedro Filho, né? Criatividade. Acho que muita gente se identificou aqui com as imagens que ele trouxe, com esse simbolismo aí de como que ele fala, como é que é esse processo, essa dinâmica da criatividade, né? Do transbordar, do ter que errar, jogar fora, queimar, refazer. Mano, sem palavras, muito bom, muito bom. Se você conhece Pedro Filho, comenta aí, velho. Fala mais aí sobre o trampo dele. Se você tá vendo, deixa seu like também, Pedro. Vamos ajudar nosso canal aqui, que divulga os artistas. E é isso, galera. Se você ficou até aqui, curte esse vídeo aí, né, para ajudar o canal, que ajuda bastante se você curtiu o vídeo. Se inscreve aqui no nosso canal. Pô, se inscreve aí que você vai receber vídeos novos, você vai ter acesso aos nossos vídeos aí. Você vai ver aqui, sem palavras, gente, é outro nível. Compartilhe com seus amigos artistas, poetas aí, para eles conhecerem o canal. Esse canal também serve de divulgação. Eu trago aqui obras de outros artistas, fanzines. Enfim, ajuda nós. E
É isso, galera. Se inscreve no canal, ajuda, valeu e até o próximo vídeo. É nóis.